Estamos aqui com outro jovem, né, que de 18 anos, né, que foi agredido, que sofreu as agressões, pela equipe da Guarda Metropolitana. Explica pra gente, como foi essas agressões, como foi esses momentos que você viveu ali, na tarde dessa terça-feira, com essa equipe da Guarda Metropolitana. A gente estava lá na porta do rapaz, aí o rapaz entrou para tomar água. Nesse período que ele foi tomar água, a Guarda Metropolitana, Romulo, chegou lá, já chegou entrando já, me baculejou, me colocou para dentro da casa. No caso, fizeram o procedimento de revista, né, ver se você portava alguma arma, alguma coisa assim. Isso. Acharam alguma coisa de ilícito em sua posse? Não. E posteriormente vocês entraram dentro da residência, eles foram convidados, teve autorização para entrar dentro da casa? Não, já entraram de porta dentro já, sem autorização do dono nenhum. E o que ocorreu mais, além disso? Aí eles colocaram nós lá de mão na cabeça, já fui perguntando, fazendo as perguntas mesmo lá, aí já foi agredindo. Qual foi o tipo de agressão que eles fizeram? Com socos. Murros, me colocaram de mão pra cima e perna aberta e dando socos na minha barriga, nas minhas costelas. Você tem alguma lesão no corpo aí causada por essa ação da guarda? Tenho sim. Você tem como mostrar pra gente? Tenho. Como vocês podem ver, né? Tá aqui essa parte aqui. Essa lesão foi causada por quê? Qual o instrumento que eles usaram? Facão. Tem essa outra aqui no ombro também, você pode ver visível aí. Vocês estiveram na delegacia, registrado na ocorrência na Polícia Civil? Mas foi atrás do nosso direito. E fizeram também o exame do corpo de delito? Isso. Certo. Nessa situação, está aqui a ocorrência, né, que foi registrada na Polícia Civil. O que você espera que o Ministério Público, o Centro de Direitos Humanos, os órgãos fiscalizadores, que você espera que eles venham fazer a partir dessa denúncia? Eu espero que procure o nosso direito, né? Você acha assim, que a ação desses guardas, ela foi correta? Não. O que você pede para as pessoas, né, que já foi vítima dessas agressões, que eles venham fazer? Procurar a Polícia Civil, né, para denunciar, fazer a denúncia, que não pode deixar passar, não. Você também relatou para a gente também, né, que até pediu para não ter a imagem divulgada por medo de retaliação, até perseguição. Qual foi a orientação que foi passada para vocês na Polícia Civil? Foi que nós ficássemos em casa, que não podíamos muito confiar, porque eles iam perseguir nós. Então a própria Polícia Civil, né, a autoridade policial, alertou vocês a não sair para a rua, ficar em casa, porque vocês poderiam estar sendo perseguidos após essa denúncia. Isso.